Olá, eu sou Denise Mascarenhas, estou aqui falando na coluna da Aldeia Nativa sobre o tema Roda Nativa de Medicina. A Roda Nativa de Medicina, ela é a inspiração dos trabalhos da Aldeia Nativa. É inspirado nesta simbologia e nesse ensinamento que todos os trabalhos da Aldeia Nativa são realizados. Então, a Roda Nativa de Medicina, ele é um ensinamento nativo que traz na sua simbologia, que traz no seu conhecimento, a noção de equilíbrio entre as polaridades leste-oeste, norte-sul, de cima, de baixo e de dentro. Então, nós podemos dizer que na representação da Roda de Medicina, existe essas direções. Às vezes nós estamos acostumados a pensar em quatro direções, mas nós estamos no espaço. Então nós temos, além da direção leste-oeste, norte-sul, que nos orienta no plano, ainda temos uma direção de cima, uma direção de baixo e uma direção de dentro nesse ensinamento. Então esse conhecimento, a Roda Nativa de Medicina, se você for lá na internet e abrir imagens, vocês vão ver uma mandala de pedras, porque a representação desse conhecimento é uma mandala de pedras. E essas mandalas de pedras, elas são sítios arqueológicos que estão no norte dos Estados Unidos. Mas ela, mais do que uma mandala de pedras, é por trás dessa mandala de pedras, ela tem esse conhecimento e tem essa representação deste conhecimento, que é a noção de equilíbrio para que nós possamos estar bem, para que a gente possa acessar o portal de dentro. Desta roda, nós devemos equilibrar essas polaridades. Equilibrar o portal, o leste com o oeste, que equivale a equilibrar nossa energia masculina com a energia feminina. Em linhas gerais, equivale a trabalhar dentro de nós a energia da assertividade, da ação, com a energia da reflexão, da introspecção, do entrar para dentro. A energia do sul com a energia do norte, que tem a ver o sul com a criança e o norte com o ancião. Então, no sul, nós temos as energias do espontâneo, da verdade, da confiança, do ser si mesmo, da criatividade, do novo, do que está nascendo. E no norte, nós temos a energia do ancião, do sábio, da comunicação, da capacidade de passar o ensinamento, da comunidade, da capacidade de comunicar. E o eixo de cima e de baixo, e o de cima relacionado à energia espiritual, e o de baixo relacionado à energia da nossa encarnação, à energia do respeito à terra, do respeito à nossa encarnação. Então, a Roda de Medicina nos ensina e nos convida a equilibrar essa energia. Então, não adianta você ser uma pessoa que tem muita energia do leste, se a energia do oeste não está desenvolvida em você. Você vai estar num desequilíbrio. Ou se você é uma pessoa que tem muito conhecimento e está lá no norte, mas tem uma sisudez, uma criança toda reprimida dentro de você, e você não flui, não cria, não tem essa fluidez que a criança tem. Ou ainda, se você é uma pessoa muito mística, mas não consegue se equilibrar na vida, então você é muito místico, mas a sua relação com a Terra, com a encarnação, ela é péssima, eu quero ir embora desse mundo, não quero ficar aqui. Muito místico fala assim, muito místico. Ele detesta a sua encarnação e não tem com a sua encarnação uma relação sagrada. Isso que o portal de baixo fala. Então, quando nós equilibramos essas experiências todas, nós acessamos o nosso portal de dentro, que é o portal da nossa conexão com o nosso ser interno, com o nosso mestre interno. E aí sim nós expressamos a nossa individualidade a partir da nossa alma, na nossa experiência de vida, na nossa encarnação. Em síntese, é aí essa proposta da Roda de Medicina. Mas se você quiser saber mais sobre a Roda de Medicina, você pode acessar o nosso site. Lá tem muitas informações sobre a Roda de Medicina, sobre cada portal em especial. E também temos cursos sobre isso na Aldeia Nativa. Então, acesse o site www.aldeianativa.com.br, compartilhe aqui a sua experiência e acompanhe os nossos vídeos aqui. Arro!